Fala rapaziada, Gustavo Moreira na área, começando mais um vlog pro nosso canal. Estamos aqui no Campeão hoje, para a abertura do Campeonato Sul-Brasileiro Bebendo a Terra, galera. Olha só como que tá isso aí hoje. Loucura, galera, pega a visão. Estamos aqui dentro dos boxes. Olha aí. Bebendo a Terra, São Bento do Sul, Sul Brasileiro. Olha como que tá isso aí. Pega a visão, galera. Chevas, pega a visão. Os Chevas, galera massa aqui da categoria dos clássicos, muito da hora. Olha os carrinhos, galera. Motorzinho AP. Olha aí o Golzão. O Golzão andou muito ontem, mandou legal. Da hora pra caramba, rapaziada. Pega a visão aqui, nós estamos em São Bento do Sul, para a abertura do Campeonato Sul Brasileiro. Para quem não me conhece, eu sou o Gustavo Moreira e o rolê hoje é aqui em São Bento do Sul, a abertura do Campeonato Sul Brasileiro DVNT, beleza, galera? Olha como que tá isso aqui, mano. Se liga. Da hora, olha os boxezão louco. Rapaziada, olha essa pista aqui, mano, pega a visão. Olha isso, que pista irada, galera. Vamos lá, previamente é liberado, então. Top demais. Aqui o Jorge Augusto, ó. Esse carro aqui é um dos favoritos. Já andou na frente ontem. Bem forte esse carro. Um carro muito forte, ele anda muito. Tá valendo. Beleza? 5 minutos de boxe aberto. Galera, ó, estamos aqui nos boxes do Autódromo de São Bento. Olha o Omegão. Campeonato Sul Brasileiro, tudo certo? Pra quem não me conhece, eu sou o Gustavo Moreira e hoje estamos aqui em São Bento, na abertura do Campeonato Sul Brasileiro de Bebendo a Terra. Olha só, galera. We'll be right back.
coisa linda, o berro do Seizão, carburado de Weber, muito top o barulho, lindo mesmo. Dentro de um autódromo chique, galera. Lindo demais os Ômega, os Opala, chique, topzera aqui em São Bento do Sul, galera. Fique ligado aí no nosso canal, se inscreve no canal, deixa o sininho, deixa um comentário. Sul Brasileiro, VNP, beleza, galera?